Fala galera do canal J Maranata, tudo bem? Vamos falar sobre um assunto que vocês tanto desejam, que é saber sobre hospedagem aqui em Salvador, precisamente sobre hostel. Hostel nós sabemos que é o tipo de hospedagem compartilhada e é sobre isso que nós iremos falar nesse exato momento. Então galera, eu estou aqui em Salvador, vocês estão vendo aqui o forte de Santa Maria, estou no Porto da Barra e eu vou falar para vocês sobre dois hostels. Eu fiz a experiência em cada um deles, em regiões totalmente diferentes. Um que fica no coração de Salvador, que é no Pelourinho, e o outro que fica aqui na Praia da Barra, não aqui no Porto da Barra, mas ali na Praia da Barra. E eu vou lhe dar informações a respeito do nosso primeiro hostel. Nós ficamos no hostel Morro de São Paulo, lá no Pelourinho. É um hostel que fica bem centralizado, então ele fica bem na rua principal que dá acesso ao Largo do Pelourinho, a rua que é a rua mais movimentada praticamente ali do Pelour, que fica bem ao lado da primeira faculdade de medicina do Brasil. O hostel Morro de São Paulo tem seus pontos negativos e tem seu ponto positivo. Com relação aos seus pontos, vamos para os seus pontos negativos relacionados ao Morro de São Paulo hostel. A estrutura não é muito boa, o hostel é um casarão do século 17, 18 aproximadamente. Eles decidiram manter essa questão da estrutura. Acho bacana as suas paredes expostas e tal, mas relacionado aos banheiros, não são bons. Tem fios, muita fiação exposta. O quarto é mais ou menos, dá para ficar. O colchão não é tão agradável assim, mas também não é tão ruim. Dá para você ficar tranquilamente lá no hostel. É um hostel onde oferece o café da manhã e é o lado positivo, mas o lado negativo também desse café da manhã é que é um mini café da manhã praticamente. Vocês estão vendo aí imagens que você recebe uma mini fatia de mamão, uma mini fatia de melancia, uma mini fatia de bolo e um pão e um ovo frito. É um café da manhã pronto por ele, você não vai ter a opção de escolha de café da manhã. O café da manhã é esse, você vai ter que tomar esse café da manhã caso você deseje. Esse é o lado negativo que eu acho, né? Você não fica à vontade para tomar café da manhã. Sem falar de que o café da manhã não era tão bom. Mas esquece o café da manhã porque você está no Pelourinho. No Pelourinho você tem diversas opções para poder tomar café da manhã. Esse é o lado positivo, né? O café da manhã lá no hostel. O outro lado positivo é que você está no centro do Pelourinho. Então você está no centro do coração de Salvador. Ali pulsa vida o tempo todo. Agora nós temos um grande problema quando você está ali, que é relacionado à questão da dormida. É muito barulho mesmo ali no Pelourinho. Então vai até madrugadas com batuques, com festas. Então ali é o local onde gira tudo em Salvador. Então para quem quer dormir cedo, para quem se incomoda muito com barulho, eu não recomendo o hostel no Pelourinho. Não, seja o hostel Morro de São Paulo, seja qualquer um outro que fique ali no centro, você vai escutar muito batuque, muita festa, é o tempo todo isso, beleza? A vantagem também é que você tem outras opções à noite para janta, então ali é bem melhor do que na Barra, eu vou falar sobre a Barra daqui a pouquinho, então melhor do que na Barra, então lá vai ter vários lugares para janta. Vamos falar sobre valores. O valor lá no hostel, no Pelourinho, no centro do Pelourinho, fica em média de 35 a 40 reais, com direito ao café da manhã, esse café da manhã que eu falei para vocês. Saindo de lá, eu vim passar uma noite, eu vim passar alguns dias também aqui no hostel, na região da Barra. E eu estou falando aí do Maravista Hostel. Ele fica bem próximo mesmo aqui do Farol da Barra. Então, você tem uma vista maravilhosa para a Praia da Barra. E girando a câmera ou girando o seu rosto, você vai se deparar com o cartão postal, um dos cartões postais aqui de Salvador, que é o Farol da Barra. Fica bem pertinho, questão de metros do Farol da Barra, é bem centralizado também na Barra, próximo de vários restaurantes, de vários bares. Só que nós temos um problema aqui no hostel, no Maravista Hostel. Para mim é bem melhor do que o Morro de São Paulo. A experiência é incrível, a cama é aconchegante. Os quartos são bons, o banheiro é muito bom, muito limpo, o chuveiro é excelente, o atendimento nota mil, a organização, a limpeza também é algo incrível no Maravista Hostel. Então é tudo bom, tudo positivo. A única coisa negativa que eu diria do hostel, do Maravista Hostel, seria não ter café da manhã. Então não tem café da manhã no Maravista Hostel. É a única coisa negativa que eu colocaria nesse hostel. Por quê? Porque aqui na Barra é muito difícil você acordar e você encontrar um local para café da manhã. Você tem que ir
próximo de um posto. Café da manhã não é muito barato também chegando lá, né? Então, assim, é a única coisa negativa que tem no hostel, no Maravista Hostel. Porém, você pode ir a um supermercado que fica próximo do shopping Barra. Inclusive, tem um mercadinho também bem do lado do hostel, bem do lado mesmo, colado com o hostel, tem um mercadinho. Você pode comprar seu café, seu leite, você pode comprar pães, pode comprar presunto, queijo, e você pode tomar café no hostel. O hostel oferece também o café. É o café no sentido do líquido, né? Então você pode tomar o café, você levando os seus complementos lá no hostel mesmo. Assim como você pode fazer a sua janta também, lá tem uma cozinha compartilhada, que por sinal muito organizada a cozinha, muito equipada também. Então você pode estar fazendo sua janta e seu café da manhã lá. Você fazendo a janta e seu café da manhã. Não se preocupe que você lá tem geladeira, tem frigobar, tem freezer, tem tudo para você poder usar também lá no hostel, no Maravista Hostel, beleza? Com relação aos valores do Maravista Hostel, as diárias estão custando entre R$ 40 e 60, 40 a 55, melhor dizendo, de R$ 40 a R$ 55 em quartos também compartilhados e misto. Mas para mim é um dos melhores hostels aqui em Salvador. Todas as vezes que eu venho para cá, geralmente eu fico no hostel, no Maravista Hostel, pela sua localização. Você acorda já de frente com a praia, você pode ficar até altas horas ali curtindo os sons aqui do Farol da Barra, e você vai tranquilo, com toda a segurança, porque o local é bem centralizado. E é isso aí, galera. Aqui nós finalizamos falando sobre esses dois hostels, né? Um que fica lá no centro de Salvador, no centro histórico, que é no Pelourinho, que é o Morro de São Paulo Hostel, e o outro que fica no Farol da Barra, bem na Barra mesmo ali, que é o Maravista Hostel. Eu indicaria o Maravista Hostel, mas para quem gosta também de estar com uma balada mais pesada, né, à noite, quem não quer dormir à noite, então eu direciono vocês lá para o centro de Salvador. E é isso aí, qualquer dúvida é só entrar em contato com a gente aqui, que nós estaremos respondendo. Não esquece, segue a gente também lá no nosso Instagram, que é o @j.maranata, e vai ficar por dentro de tudo em tempo real, beleza? Então até o nosso próximo vídeo, valeu, fui!